Oi? Tô aqui fora. Vou! O quê? Não. Eu coloquei aqui fora um pouquinho. É. Olha aí, mano, no chão aí. Então, mas tem esse sacão aí e esse pendurado. Tá? Tá. Ele falou. Mas não tá saindo pano feio, não. Ele falou que.
onde que ele vai arrumar motor. Aí eu pedi meu pai. Aí ele falou assim, onde que eu vou arrumar esse motor?